A terceira função é a que nós chamamos de função conotativa ou apelativa. É isso mesmo, é de apelar, para chamar atenção mesmo. A linguagem nessa função aí é trabalhada com o objetivo de influenciar quem? O receptor. Então, essa função ela tem um contato direto com o receptor. É ele que vai ser o componente da comunicação mais importante aí, que possa ser mais observada. Então, a função, na verdade, ela precisa o quê? Fazer com que o receptor, né, ele atenda ao interesse do emissor. Então, onde aparece mais esse tipo de função são nos textos publicitários, na propaganda. Lá aparece muito, né? Então, quando tiver esses textos lá na prova, você já fica bastante atento aí para essa função da linguagem. Vamos ver um exemplo aí. Aí vários exemplos, né, de textos publicitários. Ali, Abra Felicidade, aí o nome da marca ali do lado, né? Abra Felicidade Coca-Cola, como se o simples fato de eu abrir a Coca-Cola, eu estaria abrindo um mundo de felicidade. Ali outros exemplos, né? O batom. Compre batom, compre batom, compre batom. Então era um comercial que passava muito, é um texto publicitário que rodou muito, né? Como se fosse forçar, né, alguma coisa. A quarta função é a função fática. Nessa função, a linguagem ela é utilizada, ela é empregada com a intenção de despertar a atenção do destinatário. Depois, o que que vai acontecer? Eu desperto a atenção e depois eu tenho que manter este contato. E como é que eu mantenho este contato? Quando eu coloco em destaque o canal, exatamente, que é esse outro elemento da comunicação. Então é o canal que vai ter uma importância muito maior aí. O interesse do emissor, na verdade, é emitir e simplesmente testar ou chamar a atenção para o canal. Então eu peço, chamo a atenção e tenho que fazer com que fique ali, preso no canal mesmo, neste elemento da comunicação. Vamos ver um exemplo aí, ó. Bem básico, né? O alô, alô, tem alguém aí? Ou você está me ouvindo? Alguma coisa nesse sentido. Então, já o alô, ele já é esse primeiro contato, né? Esse contato imediato para chamar a atenção de alguém. Então, quando eu digo alô e não falo mais nada, o que que a pessoa do outro lado da linha vai fazer? Ela vai desligar o telefone, porque eu não mantive contato com o canal ali que eu estou usando, certo? A quinta função nós chamamos de função metalinguística. E essa função ela vai ocorrer quando a linguagem ela usa a sua própria forma, né? Só ela utiliza da fala para falar dela mesma, da própria linguagem. Então a linguagem fala da linguagem. O que que vai ser importante aí? O código, né? O código que é empregado, o código que for utilizado aí, que vai explicar, vai definir ou fazer referência ao próprio código. Sabe onde isso é muito comum? No dicionário, exatamente. O dicionário, o que que ele vai fazer? Vocês vão procurar uma palavra no dicionário e como é que ele vai explicar sobre essa palavra? Com outra palavra, né? Ou com outras palavras ali. Então você foi atrás de uma coisa, né, de um código, e ele vai te dar a resposta disso utilizando o mesmo código. Vamos ver outros exemplos aí. Aí nós temos uma placa dita aviso, não remova este aviso. Está aqui porque tem uma finalidade. Aí, na verdade, nós temos o quê? É uma placa, né, com um aviso, é um aviso que está ali, né, escrito, falando do quê? Para não remover este mesmo aviso que está colocado ali. Então, aí uma forma mais bem-humorada, na verdade, né, de falar do aviso do próprio aviso. Então, essa é o que nós chamamos de função metalinguística. A sexta e última função da linguagem é a função poética, que é quando o autor ele usa da combinação de palavras, da exploração dos sentidos e dos sentimentos. É assim que o autor, que o criador, né, deste texto, ele vai tentar convencer. Então, o que que vai estar em destaque aqui nessa função? A mensagem, exatamente. É esse elemento da comunicação que vai estar em destaque aqui.
Aí um trecho, né, de uma música de Renato Russo, que era um grande músico, um grande poeta também. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Então aí é bastante expressiva, né? Ele combinou as palavras, e tentou chamar para o sentimento, né? Para o emocional ali das pessoas. Então aqui, ó, um esquema bem rápido, certo? Para a gente entender e compreender bastante isso. Um linguista chamado Roman Jakobson, ele é um linguista russo, ele fez um esquema e foi ele que determinou essa questão da função da linguagem. Ele que percebeu que a linguagem ela poderia se expressar de várias maneiras. Né? Então, colocando dentro dos elementos da comunicação, nós temos este esquema aí, ó. Contexto. Ele seria a função referencial, né? Então, na função referencial, o contexto é que está em destaque. Na função poética, a mensagem está em destaque. Na função emotiva, o emissor está em destaque. Na função conotativa, o receptor. Na função fática, é o canal que está em destaque. E no, na função metalinguística, é o código. Então, se vocês analisarem ali pelas setas, né? Cada função, cada elemento da comunicação que é utilizado, ele vai direcionar a outro tipo, a outro canal, a outro elemento, consequentemente, a outra função da linguagem. Uma coisa que é muito importante destacar aqui, gente, é que um texto ele pode conter várias funções. Então, cabe a você, estudante, cabe a você, aluno, na hora de estar lendo aquele texto, ler com bastante atenção e identificar. Qual é a função que está mais em destaque ali? Qual é a função da linguagem que está sendo mais expressada naquele texto? Então é importante saber qual é a função da linguagem dentro de um texto. Aí nós vimos cada uma delas. E esse estudo das funções da linguagem vai fazer com que você interprete de uma maneira muito mais fácil, muito mais eficiente na hora de você realizar a sua prova. Tá certo? Amanhã tem mais dica então de português. Maratona Enem segue. Não esquece de compartilhar esse vídeo, já dá um gostei aqui embaixo e acessar as nossas redes sociais. Até amanhã então, pessoal. Valeu!